Hello everybody, how are you? Pessoal, vamos fazer então aí a correção. Chegamos, né, à última semana, the last week, 29th week, 29ª. Então, essa semana nós vamos falar do Christmas, as atividades de Natal. Então, first through 50 days. Vamos ver como é que vai ser isso. Let's see this. First grade, primeiro ano. O que nós temos aí para o primeiro ano? Bom, see the video at. Então, para assistir esse videozinho, é um videozinho bacana que vai mostrar aí uma bela música já conhecida, né? Tem a versão dela em português e a versão dela em inglês. São várias versões. Essa é a versão de Natal. Quer falar aqui: One little, two little, three little elves. Four little, five little, six little elves. Seven little, eight, nine, right? Nine little elves. Ten little elves are. E cada hora faz uma coisinha. Então, little elves são os duendezinhos, né? Elf é duende e elves é o plural de duende, são os duendes. Então, little elves são os pequenos duendes, os duendezinhos. E aí fala o que eles estão fazendo. A cada, né, momento da música, eles estão fazendo alguma coisa para ajudar aí o Santa Claus, né? Os duendes ajudam o Papai Noel, segundo a tradição. Então, primeiro eles estão making toys, que é fazendo brinquedos, depois sewing, costurando, painting, pintando brinquedos, no caso, pintando lá o plane, o aviãozinho, sawing, serrando, depois hammering, martelando, wrapping, embrulhando os presentes, fazendo embrulhos, e por último, né, the last one, sleeping, dormindo. Depois que eles acabam tudo, eles vão dormir. Então, essa é a brincadeira na música. Ok? Vamos ver os exercícios. Number two. Mark the names of the toys. Marque os nomes dos brinquedos. Então, de acordo com o que vocês viram na música, vocês vão aprender aí os nomes desses brinquedos, não de todos. Por exemplo, aqui. Aliás, né, aprender o nome dos brinquedos, não. Vocês viriam os brinquedos. São os três brinquedos que eles fazem lá, que é o aviãozinho, a casa de boneca e o cavalinho, né? E aí tem as palavras em inglês para vocês marcarem o nome desses brinquedos. Aí como é que vocês vão fazer isso? Outro tio, mas eu não sei o nome de avião em inglês. Tudo bem, você não sabe, nós não vimos realmente. Mas tem duas palavras aqui que vocês conhecem, que nós vimos durante, né, as aulas aí. A primeira delas é leg. Aí, o que que é leg? Se você, né, lembrar, leg é perna. O aviãozinho é perna? No. Plane. Não sei o que é plane. Vamos ver se tem outro. Apple. Opa, apple, maçã. Ah, então não é leg, não é apple. Não é nem perna, nem maçã. Então só pode ser plane. É o aviãozinho ali. Plane, avião. O segundo, a casinha, né? Casa de boneca. Tem aqui dollhouse. Gente, eu não sei o que é dollhouse. Tá. Doctor. Opa, isso é médico. Não é médico. E aqui, purple. Purple é roxo. Ah, então não é nem doctor, nem purple. Só pode ser dollhouse. Casa de boneca. A casinha de boneca. Ok. And the last one, o último, o cavalinho. Eraser. Não, lembrei. Eraser é borracha. Não, cavalinho não é borracha. Turkey. Opa, isso eu lembrei lá do dia de ação de graça, do Thanksgiving Day. Turkey é o peru. Não é borracha, não é peru, então não é eraser e nem turkey. Vai ser o rocking horse. Rocking horse é o cavalinho, né? Vai e vem ali, ó. Eu vou marcar ele aqui. Tranquilo? Mandar uma cor, fica bonitinho, né? Beleza. Number three, observe the images of these Christmas symbols and their names. Observe as imagens deste símbolo de Natal e seus nomes. Então, os quatro aqui são símbolos de Natal. E os nomes deles em inglês. O primeiro é Bell, que é o sino. Depois, Santa Claus, Papai Noel. Candle, a vela. E Christmas tree, a árvore de Natal. Let's practice the pronunciation. Repeat after me.
Bell. Bell. Santa. Santa Claus. Pode ser os dois nomes, Santa ou Santa Claus. Kendall. Kendall. E por último aqui, a árvore de Natal, Christmas Tree. Christmas Tree. Ok. Let's paint it. Pintou bonitinho. All right. Now, choose one image for your Christmas card. Então agora você vai escolher uma imagem qualquer. Pode ser dessas imagens que a gente acabou de ver agora ou outras que tenha a ver, né, com Natal. Que você vai fazer o seu Christmas card, tá? Escreve com um X aqui, mas vai falar Christmas. É outra forma de falar Natal, de escrever, né? Draw it in the right square. Então preste atenção. Alguns alunos mandaram para mim, mas ficaram errados. Ficou errado assim, né? Não ficou do jeito que eu pedi. Não é que tenha ficado errado, vai ficar diferente. Mas se fosse para fazer do jeito certinho que eu pedi aqui, vocês iam fazer aqui, ó. Draw it in the right square. Então é para fazer o desenho da imagem no quadrado direito. Qual que é o quadrado direito? Este ou este? Direito. Vou clicar então aqui. E fazer um desenho aqui embaixo. Tá. Paint it beautifully. Pinte o bem bonito. Pintou. Ok? Coloriu bonitinho. Cut the card off. Aí, se eu pegar aqui o chá de tesourinho, ó. Cut it off. Recorta. Tira da folha. Fold it. Dobre-o. Onde que dobra o cartão? Se você recortou aqui, vai ter essa linha do meio. Você vai dobrar o cartão aqui. And write the message below inside it. E escreva a mensagem abaixo, aqui ó, message, essa mensagem, dentro dele. Then, então, write your name in front, então o seu nome você vai escrever aqui em cima, and the name of the person you give the card into. E o nome da pessoa para qual você vai dar o cartão, aqui embaixo. Então, from quer dizer de, to, para. Então, de o seu nome para o nome da pessoa. Aí eu coloquei até uma dica aqui, ó. Dica: se o cartão for para a família, escreva no to my family. Então, aqui, se você quiser dar um cartão. Ah, só tem um cartão, eu queria dar para my dad, my mom, my grandma, my brother, my sister. Para todo mundo da família. Ah, então escreva my family aqui. Tranquilo? Vamos ver como que ficaria isso. Olha o que que eu fiz lá. Tá. Então tá aqui o cartão, né? Primeira coisa, fazer um desenho no right square, no quadrado direito. Aqui. Ok? Desenhou. Olha. Eu escolhi aqui para desenhar two bells, dois sinos. Depois pediu para pintar, já tá pintado. Ok? Agora. Fiz uma margem, tá vendo? Pra ficar bonitinho. Pintei, fiz uma margem. Fica a critério aí. Aí recorta. Recortou. Vou escrever lá, ó. From teacher Marco. Eu. Do professor Marco. To my dear students. Meus queridos alunos. Pra vocês. Então, from teacher Marco to my dear students. Escrevi ali o from para, né? O de para, from to, recortou, aí vou dobrar. Assim fica dobrado, ó. Tá vendo? Esse é o lado direito, recortou o cartão e dobrou aqui, ó. Só dobrar o meio assim. Então ele vai ficar desta forma. A parte de dentro tá lá dentro, dobrou aqui e aqui é a parte de fora, certo? E aqui dentro, ó. Aqui dentro é onde nós vamos escrever a mensagem. Então vamos ver como é que vai ficar lá dentro do cartão. Ó, isso aqui é a parte de dentro. Aqui, ó, fiz uma margem verde nele, coloquei um vermelho aqui, são as cores de Natal, né? E lá dentro eu escrevi, ó, Merry Christmas and Happy New Year. O que que é um Merry Christmas and Happy New Year? Feliz Natal e feliz Ano Novo. E se quiser, pode desenhar alguma coisa aqui, já que aqui vai ficar branco. Então, vou desenhar aqui, ó.
Ah, Christmas Scene é um presépio. Então é assim que fica no cartão. Beleza? Ok. Second grade, segundo ano. Segundo ano é a mesma coisa. O cartão de Natal eu acabei de mostrar ali agora no primeiro ano. Então, se você caiu aqui no segundo ano para assistir direto, volte um pouquinho aí o vídeo para você assistir como que fica o cartão, tá? Se você tiver alguma dúvida na hora de fazer. Number one, see the video at. Assistiu o vídeo, está aqui no YouTube, esse é o vídeo. Kids Vocabulary Christmas é o vocabulário do Natal das crianças, é vocabulário para crianças, vocabulário de Natal para crianças. É, não tem a letra aqui porque o próprio vídeo já vem escrito, então não precisa colocar aqui novamente, tá? Ele vai apresentar o vocabulário que é usado no Natal. Então vamos lá, number two, o exercício número 2. After seeing the video, mark the right name for each picture. Então, depois de assistir ao vídeo, marque o nome correto para cada gravura. Todas essas gravuras aqui são representadas no vídeo. E vem o nome escrito em inglês. Então, você tem aqui o sino. Sino. Qual dessas palavrinhas aqui que é sino? É Santa Claus, Bell ou Star? Bom, primeiro vamos pintar cada um aqui. Pintou bonitinho. E agora são os nomes. Então, o sino é Bell. Bell. Jingle bell, jingle bells. O trenó. Qual dessas palavras tem a ver com trenó? É sleigh, Christmas tree ou snowman? Você assistiu ao vídeo, você vai achar lá que é o sleigh. Sleigh. É, Papai Noel, Santa Claus, Bell ou Reindeer? Opa, Bell já vi que é sino. Então tem Santa Claus e Reindeer. Se você olhar lá no vídeo, você vai achar que o Papai Noel é o Santa ou Santa Claus. Pode falar as duas formas. Santa Claus. And the last one, o último, a árvore de Natal. Então nós temos aqui Snowman, Present or Christmas Tree. A resposta, the answer is Christmas Tree. Okay. Come on, guys, let's practice the pronunciation. Vamos treinar a pronúncia? Repeat after me. Santa Claus, Bell, Star, que é o Papai Noel, o sino e a estrela. Aqui embaixo, sleigh. Observe que o GH aqui não é pronunciado, é mudo. Só pronunciar aqui, ó. Sleigh. É, tem umas palavrinhas em inglês que são assim. Elas aparecem as letras, mas você não fala, tá? É, Christmas tree. Christmas tree. Snowman. Snowman. Sleigh é o trenó. Christmas tree. Já vê aqui embaixo é a árvore de Natal. E o snowman é o snow, neve, man, homem. Homem de neve, ah, o boneco de neve. Aqui embaixo, Santa Claus, Bell, Reindeer, Reindeer, é a rena. E por último, que tem a rena mais famosa lá do Natal, que é o Rudolph, a do nariz vermelho, a Red Nose. E por último, nós temos o Snowman, Present, Christmas Tree. Nós já temos Snowman, boneco de neve, Christmas tree, árvore de Natal, e presents, nem precisa, né? Que é presentes. Ok. Number three. Which element is not in the card? Qual elemento não está nos cartões? Aqui nós temos one, two, three, four Christmas cards. Quatro cartões de Natal pendurados. E temos desenhos. Neste desenho tem alguns elementos. Desses elementos, tem um aqui, ó, que está escrito que não pertence, não está no cartão. Então vamos ver quais são eles? No primeiro desenho aqui,
Nós temos aqui a palavra carols, Christmas stockings e presents. Tem que assistir ao vídeo para conhecer essas palavras. Carols, né? Não tem nada a ver com a Carol, que mora na esquina ali. Mas carols, em inglês, são aqueles. Sabe aquele grupo de coral que fica na porta das pessoas, nas praças, todo mundo bonitinho aqui, 5, 6, 10, 4, depende da quantidade de pessoas que ficam convivendo ali e fica cantando os cânticos de Natal. Aqui eles são chamados de carolers. Então, carols são os cânticos de Natal, as musiquinhas que eles ficam cantando, os corais de Natal. Christmas stockings é a meia que se pendura na lareira tradicionalmente, ou na árvore, seja onde for, a meia de Natal. E presents, presentes. Então vamos ver. Tem presents? Tem, tá cheio de presents. Christmas stockings, aqui, a meia. Aqui é só pendurar, amarrar e pendurou. E carols, que são os cânticos de Natal. Tem aqui alguma coisa de cântico de Natal? Não. Então a resposta é essa. Segundo, aqui o desenho, né? De novo a meia, tem aqui aquela balinha, tem neve, tá. Christmas stockings, candy cane, Santa Claus. Nós já vimos que Christmas stockings é a meia, ok? Candy cane, essa balinha aqui, que parece uma bengala, né? Por isso que é o nome dela, Candy Cane, bala bengala. Doce em forma de bengala, doce bengala, bengala doce. Tá. E Santa Claus, o Papai Noel. Qual desses três que não tem no desenho? Santa. Ok. Third picture, terceiro imagem, third card, terceiro cartão. Tem aqui o desenho de uma ave, tem estrela, tem neve, tá. Sleigh, star, ou Christmas tree. Sleigh, nós vimos no vídeo anterior, e está no vídeo, é o trenó. Star, estrela. Christmas tree, árvore de Natal. Tem Christmas tree? Tem árvore de Natal? Yes. Star, tem aqui, ó, yellow star, amarela. E sleigh, tem trenó aqui? No. Então, a resposta é sleigh. And the last one, the fourth card. Nós temos um boneco de neve, ele está com uma bala aqui, né? A bengala doce, a bala bengala, e tem neve em volta dele. Então vamos ver. Tem star, estrela, snowman, boneco de neve, candy cane, a baleia. Então o que não está presente aqui vai ser star, não tem estrela aqui. Alright? É isso. A questão do cartão eu já falei, né? Vocês vão voltar lá no primeiro ano para assistir no finalzinho lá como é que faz o cartão, tá? Third grade, terceiro ano. Eu pedi para o terceiro ano. Tem um videozinho. Então, see the video at. Está aqui o vídeo que vocês vão assistir. Tem essa letra na introdução, ó, Daily Translation. Né? Hello, reindeer. Olá, rena. Hello, snowman. Olá, boneco de neve. Hello, Santa. Hello, Santa Claus. Coloquei aqui, Santa, Santa Claus. É a mesma coisa, Papai Noel. Happy Holidays. Boas festas. E aí, conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Merry Christmas, everyone. Feliz Natal para todos. Let's sing it once again. Vamos cantar mais uma vez. E aí, repete a musiquinha toda. Tranquilo? Vamos lá para o exercício. Number 2. Mark the correct answer to what's this? Marque a resposta correta para o que é isso? Bom, então nós temos aqui um vocabulário. Desse vocabulário, algumas palavras você viu na música e outras não. De acordo com o desenho. O primeiro desenho aqui é de uma árvore de Natal. A árvore de Natal vai ser reindeer, Christmas tree ou Santa Claus? Bom, no desenho, a gente acabou de ver na letra lá que reindeer é a rena, Santa Claus é o Papai Noel, então só pode ser Christmas tree, é a árvore de Natal. Essa balinha que a gente chama de bengala doce, né, bala bengala, sei lá. Candy cane, snowman ou star? Bom, nós vimos snowman, é o boneco de neve na música.
mas nós não vimos Kaneki e nem Star. Mas você já conhece a palavra Star? Nós aprendemos essa palavra em algum momento aí durante as aulas. Então nós temos aí, lá na letra S, se não me engano, né? Candy cane. Então essa é a balinha Candy cane. Candy bala, cane bengala. Bengala doce, bala bengala. Fica o critério aí. Candy cane. E por último nós temos o trenó. O trenó nós temos lá Santa Claus, sleigh ou Christmas tree. Já aprendemos Santa Claus, Papai Noel, não está aqui. Christmas tree, acabou de marcar aqui, é a. Então só sobrou a palavra sleigh. Observe que a pronúncia é sleigh. E don't pronounce GH. Não pronuncie o GH aqui. Sleigh. Então essa é a resposta. Let's practice the pronunciation. Reindeer. Christmas tree. Santa Claus. Aqui embaixo agora, no segundo. Candy cane. Snowman, Star. E o último, Santa Claus, Sleigh, Christmas Tree. Ok, e agora a gente vai repetir somente o nome que foi marcado, que é o nome de cada gravura aqui. A primeira delas, Christmas Tree, árvore de Natal, Candy Cane, a balinha, e o último, Sleigh, o trenó. Number three, find the words in the word search. Encontre as palavras no caça-palavras. Eu nem coloquei a tradução aqui porque todo mundo já está sabendo como que faz. Então, o nome Christmas time, época de Natal, né? Estamos aí no período natalino. Eu acho que a gente pode traduzir o nome desse episódio. Christmas time, período de Natal. E as palavras que a gente viu na música: Reindeer, Santa Claus, Merry Christmas, sleigh, Happy Holidays, Snowman, Christmas Tree e Candy Cane. Então, essas palavrinhas estão todas aqui. Tem na diagonal, tem de cima para baixo, de trás para frente, etc, etc. Então, vamos colocar a resposta para quem achou. É isso aqui, ó. Você tem lá o Candy Cane, de trás para frente aqui. Você tem a. Aqui, Christmas Tree, a árvore de Natal aqui na diagonal. Tem Merry Christmas aqui de azul, blue. Aqui nós temos Snowman, de baixo para cima aqui, ó. Snowman, brown. No yellow nós temos sleigh, que é o trenó. Aqui de cima para baixo, em green, nós temos a Santa Claus, essa é a palavra, Santa Claus, Papai Noel. Orange, tem aqui reindeer, de baixo para cima, reindeer. E por último aqui, em red, de cima para baixo, Happy Holidays, boas festas. Então são essas as palavras, ok? Quanto ao cartão de Natal, que é o exercício número 4, é o 4, voltem lá no primeiro ano, tá? Eu expliquei, é o mesmo exercício. Então, lá no primeiro ano, eu mostrei como que se faz este cartão. É só você voltar o vídeo um pouquinho ali, você consegue pegar o final do primeiro ano e ver se tiver alguma dúvida na hora de fazer o seu Christmas card. Alright? Ok. Fourth grade, quarto ano. O que tem lá no quarto ano? Number one. Ah, vou falar de uma vez então aqui. Quem está chegando aqui no quarto ano, a partir dessa imagem, o último exercício, que é o exercício do cartão de Natal, se você tiver alguma dúvida em como fazer, você pode assistir lá no primeiro ano, volte o vídeo aí, lá no primeiro ano, no finalzinho, é a mesma atividade, eu dei para todos os anos, do primeiro ao quinto. Então é só você ver lá como é que faz o cartão, tá? Qualquer dúvida, então volte lá. Number one, see the video at. Veja o vídeo, tá aqui o link. O nome da musiquinha, né? Learning Station, We Wish You a Merry Christmas. Aí basta colocar isso no Google, você vai achar esse vídeo aqui. E essa musiquinha é a musiquinha conhecida. Quem assistiu ao vídeo, né, vai reconhecer. É que é We Wish You a Merry Christmas, We Wish You a Merry Christmas, We Wish You a Merry Christmas and a Happy New Year. Todo mundo conhece. Então, aqui
aqui está a letra, tem a tradução, o que significa. A única palavrinha diferente aqui é a palavrinha fig pudding. Fig pudding é porque tem um desenho aqui, ó, e expliquei aqui embaixo. Observação: fig pudding é um prato tradicional do Natal dos ingleses. E consiste em quê? Em uma sobremesa feita com frutas cristalizadas, igual o panetone, assim, vamos dizer, né? Só que não é a mesma massa que o panetone. E outros ingredientes próprios da culinária inglesa. Então, tem uma bíblia diferente que eles colocam. Enfim, eles fazem de uma forma lá com elementos que nós não temos aqui no Brasil. Tá? Por isso que aqui no Brasil você não acha, as pessoas têm que fazer usando esses ingredientes de lá, da Inglaterra. Beleza? Então, fig pudding. A palavra pudding quer dizer sobremesa, não é pudim, não. Pudding é sobremesa. Quer dizer, é um tipo de sobremesa. Tá? Enfim, vamos lá. Number two. This vocabulary is from exercise number three. Ou seja, este vocabulário é do exercício número 3, é do próximo exercício. Ah, Titi, então por que você colocou ele aqui e não colocou lá? Por questão de ocupar espaço na folha. O número 3 não caberia aqui. Então, se eu colocasse o número 3 aqui, ia ficar muito pequeno. E esse espaço aqui ia ficar em branco. Aí eu ia gastar 3 folhas de exercício para vocês. Então, para a gente economizar folha, né, e gastar menos papel, a natureza agradece, eu resolvi colocar o número 2 aqui e avisar, ó, this vocabulary is from exercise number 3. You can do number 3 first to help you. Você pode ir lá e fazer o 3 primeiro, depois você volta e faz o número 2 aqui, que vai te ajudar. Tá? Todas essas palavrinhas estão lá. Então, vamos ver. Santa ou Santa Claus. Qual dessas palavras que é Santa ou Santa Claus? Papai Noel. Reindeer. Letter B, reindeer. É a rena. Letter C, angel. Angel é o anjo. E letter D, bell. Sino. Come on, let's practice the pronunciation for these words. Repeat after me. Santa. Santa Claus. Reindeer. Angel. Bell. Alright. Letter E, nós temos a Christmas tree, é a árvore de Natal. Elf, é o duende. Wreath, é a guirlanda, aquele enfeite redondo assim, que coloca nas portas, né, pendurando na parede. And ornaments, são os enfeites. Come on, let's practice pronunciation. Christmas tree. Elf. Wreath, wreath, ornaments, ornaments. Ok, number three é este desenho. Então tem um tanto aqui, é para trabalhar o vocabulário, tá vendo? Ó, tem aqui o desenho e tem o nome em inglês. Tá? Essas palavrinhas aqui pode ser que tenha ficado um pouco difícil de entender. Mas vamos ver aqui como é que faz. Primeiro vamos pintar, né? Pintou bonitinho, para e aqui está a resposta. Tá? Eu tirei a cor, eu coloquei aqui, senão ia ficar muito colorido. E deixei no preto e branco para mostrar a resposta para vocês. Vamos ver as palavras que tem aí. Ó, candle é a vela, candle, tá? Em purple aqui, ó, roxo. Se você procurar o purple, tá aqui, ó. Candle. Em diagonal de baixo para cima. Candle. Depois nós temos a stocking, é a meia, meia de Natal aqui, ó. Stocking, onde coloca, né, os presentinhos, as coisinhas que penduram na lareira, tradicionalmente. Como aqui no Brasil, poucas casas têm lareira, né? Porque não tem esse frio de neve. Então, algumas pessoas penduram na árvore de Natal mesmo, ou na parede. Então, stocking está em red. Só procurar o red aqui que você vai achar. Stocking aqui. Okay, stocking. Não sei por que eu levei até aqui em cima, não é? Tem em cima, não. É só aqui, ó. Stocking, tá? Vai parar aqui, ó. Essa parte é meio que discreta. Christmas tree, a árvore de Natal, está em pink. Cadê o pink? Pink aqui. Christmas tree, aqui embaixo. Reindeer, a rena. Reindeer, yellow, aqui. Reindeer.
Star, a estrelinha, star, brown, entendeu? Brown. Ei, rapaz, eu não marquei star. Ah, tá aqui em cima, marquei sim, tá lá no alto, bem escondidinho, ó. Star, fez a escadinha com ela. Angel, o anjinho, blue, tá aqui, angel. Tem outras palavras aqui embaixo, né? Eu acho que sim. Bom, vamos aqui. Reef, daqui, reef, que é a guirlanda, dando uma cor aqui, orange, cadê reef? Aqui, reef. Ok. Cadê outro? Aqui, Santa, em green, é o Papai Noel, Santa. Elf é o duende. Tá aqui no amarelo limão. Elf. Here. Light yellow. Candy cane. Essa balinha em forma de bengala, né? Bengala doce. Candy cane. Então, bala de bengala, sei lá. Então, tá aqui. Candy cane. É no wine, né? Por vinho. Wine. Candy cane. Ok. E aqui em cima, bell. Que é o sino, bell. Onde é que está o sino? Bell. Entendeu? Jingle bell. Aqui, bell, né? Diagonal. Bom, aqui embaixo tem outras palavrinhas que não apareceram aqui no desenho, que é ornament. Então tem aqui, ó, ornament, né? Em blue aqui, ornament. Isso. E, salvo engano, tem também present, que é esse que está do lado de cá. Tem o Reef, daqui, Bell, Candle. Tá em black aqui embaixo. Então tá aqui. Ok. Bom, acho que é isso mesmo. Ah, Lantern, eu acho que é esse aqui. Porque não tá aparecendo no desenho. Esse daqui de black, Lantern. Muito bem. Ei, se tiver qualquer dúvida, me pergunta lá que eu mando uma foto melhorada para vocês, tá bom? Não, presents, não, aqui é, ó, presents aqui, ó. Presents, bem no cantinho aqui, tá vendo? Debaixo aqui do de Santa Claus, em cima dele, ó, presents. É onde tem os presentes, que são esses aqui. Então é isso, pessoal. Fifth grade, quinto ano. O que que nós temos pro quinto? Tem um videozinho, tá aqui, né? Você pode linkar ou digitar no Google Jingle Bells Super Simple Song. Tem vários Jingle Bells, mas tem que ser dessa plataforma, né? Super Simple Songs. Aí você vai ver essa carinha do vídeo aqui, e é ela. It's like a karaoke video. Sing along. É como um vídeo de karaokê, cante junto. E ele é muito legal, porque ele apresenta a música e depois vem com a letra embaixo para você tentar cantar. Ele te ajuda na pronúncia, te ajuda a forçar aí, tá? Repetição. Exercise number two. Solve the challenge with vocabulary related to Christmas. Então, resolva o desafio com vocabulário relacionado a Natal. Christmas. Está aqui o vocabulário. The words are across, down and diagonal. Então, as palavras estão de todo jeito. Assim como os anteriores, né? Então, nós vamos treinar aqui a pronúncia. I'm gonna read and you are going to repeat after me. Let's do it. Angel é o anjo. Repeat after me. Angel. Candy cane é a balinha em forma de bengala. Bala bengala, bengala doce. Christmas lights. São as luzes de Natal ou os piscas, né? Mistletoe é tipo um galinho, tem uma história, né? Você tem que se beijar debaixo do mistletoe, tem uma tradição. Kiss under the mistletoe. Reindeer é a rena. Stocking é aquela meia onde se coloca os presentinhos e pendura em cima da lareira. Ou caso não tenha lareira, como é a maioria das casas aqui do Brasil, pendura-se na árvore ou em algum outro lugar qualquer, na parede, né? No portão. Stocking.
Aqui em cima nós temos Bell, Bell, símbolo. Carol, Carol. Não tem nada a ver com a Carol, Carol que estuda aí nessa. Não, não é sua colega Carol, não. Carol. São aqueles cânticos de Natal que fica aquele grupo de pessoas, lendo assim, cantando na porta das igrejas, na praça, dentro das casas, nos shopping centers, etc. As musiquinhas de Natal bem ensaiadas. Então, aquilo se chama Carol. E as pessoas que cantam são os carolers. Carolers. Christmas tree. Christmas tree. É a árvore de Natal. Nativity scene. Nativity scene. Cena da natividade, cena do nascimento. Presépio. É o presépio, nativity scene. Sleigh. Sleigh é o trenó. Wreath, wreath, a guirlanda, aquele círculo assim todo enfeitado, dentro de as portas. Candle, candle, é a vela. Chimney, chimney, chaminé, por onde desce do Santa Claus, do Papai Noel. Holly, holly, também é na parte que tem as folhinhas com as frutinhas vermelhinhas, Holly, daí que vem a palavra Hollywood, onde tem os filmes, né, de Hollywood, famosos filmes americanos, a cidade de Hollywood. Então, Holly, a plantinha. Ornaments, ornaments, são os enfeites. E por último, nós temos a palavra snowman, snowman, que é o boneco de neve. Bom, desses todos aqui, ficou faltando talvez o Papai Noel, que é Santa ou Santa Claus. Vou colocar a resposta para vocês. Aqui estão as, né, só você olhar a cor, ó, orange, blue, etc, etc. Procura aqui que você vai achar. Tá para cima, baixo para cima, diagonal, diagonal, ou de cima para baixo, across. Se tiver qualquer dúvida, pode me perguntar, tá bom? Number three. Mark the correct name for each picture. Marque o nome correto para cada gravura. Então aqui nós temos o presépio. Você tem angel, nativity scene or chimney. Nativity scene. É esse desenho aqui, que é o que eu falei agora, tem as folhinhas e as frutinhas vermelhinhas. Holly, snowman ou nativity scene? Holly. A vela. Nós temos candle, angel or holly. Candle. Observe como que eu fiz. Tá, na primeira eu deixei a palavra bem fácil, ó, anjo e chaminé. E aí acabou dele deduzindo que seria nativity scene. Tá. Na segunda, eu repeti a palavra nativity scene, então você já sabe que não é. Snowman seria o boneco de neve, né? Homem de neve, boneco de neve. Então ficaria holly. Aqui embaixo eu coloquei Candle, Angel, que é o anjo, e Holly você acabou de ver. Então já vai eliminando e pega a palavra Candle. Aqui é a guirlanda, então repetir: Candle, Wreath e Nativity Scene. Você já viu lá em cima, então só pode ser Wreath. O sino, Snowman, Bell ou Wreath? Você acabou de ver Wreath, Snowman é o boneco de neve, então Bell. Essa aqui, que é esse galinho. Você tem bell, mistletoe ou candle? Então, você já viu bell, é o sino, candle, vela, sobrou mistletoe. Tem a lenda, né, que você tem que se beijar debaixo do mistletoe. Aqui tem os meninos cantando aqui, representando o que seria os cânticos de Natal. Christmas tree, Christmas lights ou carol? Carol, ok. In the last one, a última. Carol, candy cane or angel? Candy cane. É isso. Bom, thank you very much. Ah, não falei do quinto ano. É o seguinte, o próximo exercício é o do cartão. Então, se você não entendeu como que se faz, a forma que é para fazer o cartão, ficou na dúvida, volte lá no primeiro ano. Volta o vídeo aí, ó. Lá no final do primeiro ano,
eu dei essa atividade para todos, do primeiro ao quinto, a mesma. Essa do cartão. Então, lá eu mostro como que se faz o cartão e explico direitinho, tá bom? Então, é isso, pessoal. Thank you very much. Merry Christmas to you and your family. Feliz Natal para você e sua família. And a blessed new year. E um ano novo abençoado para todos. Tranquilo? Muito obrigado. Thank you very much. Até a próxima. Bye, bye.